Fala galera, tudo tranquilo, Sinistro na área. E então vamos continuar lá com o game Ryzen 3 Titan Lords. Não sei nem por onde começar. É o seguinte, primeiro eu vou pedir desculpa aí se o game der umas travadas, porque eu tô atualizando dois games aí. E eu tentei gravar um, mas aí começou a atualizar e não deu. Tentei gravar o outro, começou a atualizar também e não deu. Eu comecei a gravar o Grid e ele começou a travar porque tava atualizando os outros dois. Então vamos começar aí com o Ryzen 3, beleza? Beleza, então, é isso aí. Deixa eu primeiro ver minha missão aqui. Como que abre a minha bagaça? Ah, é aqui. Vixe, mano, tem um monte de missão. Caraca, missão que não acaba mais, velho. Olha, tem uma aqui que tem mais, hein? Puta merda. Fine Pet. Que é isso? Achar um xamã, blá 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 blá. Takariqua. Nossa, eu não sei nem por onde começar, falar bem a verdade. Eu tô aonde mesmo? Cadê? C-Chart. Eu tô... Qual que é o nome disso? Takariqua, né? Eu tô em Takariqua, beleza. Então, vamos pegar as missões então de Takariqua. Que eu não sei se... É, tá certo. Antigua. Seguidor da magia em Porto Sacarico. É, essa aqui é uma das missões. Tá. Soldado, nome de Bascos. Diz que está acampando. Então vamos fazer essa aqui primeiro. Vou colocar o marcador. Eu tenho que vir aqui. O que, que é isso aqui? Certo. Tá, tá, tá. Não dá pra marcar várias, né? Ué, vai, pô. Legendário. Só dá pra marcar um, né? Vamos ver se eu preciso também. Marcador. É, só dá pra... Ou é um ou é outro. Vamos ver onde que é esse aqui. É mais lá pra dentro, então, aqui. Ah, velho, eu tô quase indo... Andando sem rumo, velho. Esse legendário deixa pra lá. Foi pra Ica. Nossa, é ruim ficar sem jogar o fim de semana, cara. Você fica mais perdido que... Esse aqui não. Avaliado, então vamos lá. Vamos encontrar o soldado com o nome de Vasco, que é o mais perto. Primeiro eu quero ir naquela... Naquela... Como se diz? O macaco tá morto? Tá morto. Aquela torre ali. Eu não sei como que faz pra ir lá, mas... Tá, tem que ir pro lado direito. Então é o seguinte, rapaziada. Eu fiquei aí o fim de semana sem gravar, né? Vocês estão ligados como que funciona. Eu... Fim de semana eu aproveito aí pra descansar e tal. E eu não gravo, né? Eu só postei o vídeo ontem do... Ó, tem um porquinho ali. Eu só postei ontem o vídeo do... Do... Ih, a pistola tá sem... Tá sem munição. Eu só postei o vídeo ontem do The Crew, que... Nossa senhora, esqueci como que faz. Como é que faz, né? Ai, Deus. Do The Crew, que eu já tinha gravado na sexta-feira, né? Então... Ficou um bom tempo aí sem gravar. Nossa, mas tá travando muito. Não gosto quando trava. Quando trava você não tira o proveito do game, né? Fica um negócio chato. Tem um barrilzão aqui. Eu mandou ali. This
tower is an absolute death trap. Looks pretty harmless to me. Don't be fooled. Who knows how many rats are living up in that tower? But if you don't watch out, they'll jump you from above and scratch your eyes out. Nossa, você falou que se você não tomar cuidado, os ratos pulam na sua cara e rasgam seus olhos. E ó, os caras bugaram. Hey, you, report here, on the double. Do you really think you can cheat your way through here like that? Wanna try being a bit more polite? Don't you get smart with me, shitbird. Or you'll end up like Jack, the lighthouse keeper. Ele falou pra mim não mexer com ele, senão ele vai conhecer o Jack, o guardião, né, do farol. Perguntar o que ele quer de mim. What do you want from me? That's better. Grab a broom. Pegar uma vassoura. I want you to clean this pigsty of a tower till it shines like a new pin. Ah, mas tá tirando? Tão feliz em ver se ele quer que eu pegue uma vassoura e limpe ali a torre e tal. Maluco forgado, velho. Aí eu posso escolher em tão feliz em obedecer ou tipo mandar ele, né, para aquele lugar, para cá do caceta. E eu acho que só vou responder esse aí, eu vou arrumar uma treta com ele. Vocês lembram que quanto mais eu for gentil com as pessoas, menos a minha alma é transformada em escravo do submundo, né? E se eu for rude com as pessoas, eu perco mais a minha alma. Só que esse maluco tá tirando aí, eu vou falar pra ele tomar naquele lugar. Sweep your own fucking shit up. Limpe a sua própria merda. I don't think you know who you're talking to. Acho que você não sabe com quem você tá falando. Now, will you calmly get down to work? Maybe your father didn't thrash you soundly enough. Is that it? Watch your tongue or you'll be in trouble. Os caras tão meio tenso aí, ó, as conversas, hein? Silver Town, pra dar uma, trocar uma ideia, cara. Alguém já te deu um chute, né? Te ensinou uma lição. E você pode me ensinar alguma coisa? Vamos perguntar se ele pode me ensinar alguma coisa primeiro. Can you teach me something? Tretar com ele. For the right price? Pelo preço certo. Intimidação. Você é tipo temido, né? Então um pouco de você jogar um pouco de medo assim em fatos. Quando você tipo ameaça alguém, né? Isso tipo pode de vez você entrar em alguma confusão, né? Você pode evitar usando esse tipo de intimidação. E vamos ver. Nossa, 500 de ouro para aprender intimidação. Eu ganho 20 de tipo, dureza, né? Seria de tipo um, como que eu vou dizer? Você fica durão, né? Você fica um mano macho, né? E 20 de influência. E também eu posso gastar 500 de gold e eu aprendo essa parada aqui que eu não sei o que é. Undead Bane, que é alguma coisa sobre os mortos vivos, aí sei lá. Só que também é 500 de ouro, eu não tenho nenhum nem outro, né? Ah, tá. Undead Bane é você causa um dano extra quando está combatendo mortos vivos. Eu não tenho nenhum nem outro, né? Então vamos tentar aqui a intimidação. I'm not good enough yet. Não tenho. Vamos dar um back. Não tenho. Vamos ver o primeiro aqui. I'm really not that good. Também não sou bom nisso. Eu não tenho 60 de língua de prata, né? Que seria aquela lábia. Então vamos falar o segundo aqui. Has someone ever given you a proper kicking? You're just asking for it, aren't you? Você tá pedindo por isso, não tá? Will like you doesn't have it in him. O bagulho tá meio tenso entre os dois aqui. Eu estava pensando, eu poderia esmagar sua cara, né? Demorou, vamos ver o que vai dar. Olha um rato ali atrás. I might smash your face in. You? Você? This is gonna be a laugh. Isso get vai over ser... it. Esse cara vai sair uma... Off.
Ô louco! Look him in the eye! That's it! Ixi, Maria, me deu uma porrada aqui. Vai, levanta. Ih, eu morri? Não, não morri. O cara me deu uma surra. Pô, uma porrada que o cara me deu já. You're even more fucking stupid than that wimp Jack. Você é mais estúpido que o Jack. Você já teve. Ah, tá. Então tem que ficar mais forte e voltar pra falar com esse cara aí pra dar uma. Não dá pra me tomar água. Cadê a água? Tô vendo só um barril escuro aqui. Eu posso sentar aqui. Vamos ver o que tem aqui dentro. Uma cama. Um teleport stone. Ih, peguei uma parada errada aqui. Ah, um mapa de tesouro. É meu. Ixi, mais missão. Conhecimentos antigos. Colher, garfo, um diário. Nossa, mais missão. Velho, esse game ele tem muito grande. Já vou avisando então. Para aqueles que estão pegando agora o Painkiller. Campfire, vamos fazer uma comidinha. Aê. Ah, era, mano. O que é isso aqui? Mickey Berry. O que essa parada faz aqui? É um teleporter. Ah, pra mim usar o teleport stone. Vamos usar, vamos ver. Alright. Certo. Ah, eu encaixo nessa. Essa parada aí vira um. É. Teleporter, né? Não sei se é certo falar teleportador, sei lá. Ativado. É... Selecione um portal, né? Ativado na ilha, no mapa, pelo mapa da ilha, né? É... Pra viajar pra lá. Então é que é só eu apertar e. Ah, tá. Ah, então eu tenho que achar mais. Tá. Vamos dar mais um rolê então. Dá um rolê, vamos ver o que tem por aí. Ixi, já vi que tem um macaco ali. Olha, tem uns bichos aqui. O cenário é da hora, velho. O cenário eu não posso mentir, não. É bonito. É macaco! Caralho, grita pra outro. Olé! Ixi, mano, o macaco me deu uma porrada. Macaco ligeiro, velho. É ninja. Aí. Macaco deu uma bugada aqui, hein? Ó. Macaco deu uma bugada no pescoço. Cadê o outro macaco? Deve ter ido lá pra baixo. Aí ele aqui. Não dá pra me pegar nada dele. Tá cheio de bicho aqui, desses... Esses vultures aqui, que seria... Ah não, Scavenger. Olé! Aê! Não, não quero falar com ele. Loot. Tem uma macaco ali, não tem um javali. E aí, ô. Toma essa. O outro já veio na fúria aqui em mim. Nossa, essa
Tomei uma bicuda do bichinho. Nossa, tô espancado agora. Até eu fiquei com dó. Vamos pegar aqui o... comidinha dele. O loot. Vamos ver o que tem pra cá. Tem mais um ali. Preciso de uma arma à distância. Vem aqui. Olé! Cadê o... ah, tá aqui. Ai, ai. O outro tá ali. É só pegar a comida deles, né? Aqui eu preciso, depois não sei como é que é lá na frente, né? Se você não tem nenhum jacaré aqui, porque vocês estão ligados, né, velho? Esse jogo, gosto de fazer essa sacanagem, né? Vamos dar uma olhada no mapa. É, vamos subir aqui pra ver só o que, que tem. Provavelmente não deve ter coisa boa ali. Se tá tudo plantado... ah lá, falei? Falei? O que, que é aquilo ali? Parece um golem. Que é, ó. Isso é um golem. Ah, já fui mais ligeiro. Opa! Opa! Toma esse olé aí. Sempre tem que estar se esquivando. Olha lá. Apertei errado. Ah, aperta pra baixo, velho. Toma um rum aí pra ficar boinho. Olha lá. Vai, dá uma porrada nele. Aê. Não tem nada pra pegar? Que miséria, hein, velho. Que miséria. Tem uns bichos ali. Ah, tem uns... bicho sacana ali. Que isso aqui? Não é nada. Uma flor. I need a lockpick. Preciso de um lockpick. Tem uns bichos ali. Vamos matar aqueles bichos ali dos infernos. Aqueles ali é os bichos do submundo. Let's go split a few rounds. Tá escrito. Ah, ui, o cara me salvou. Vem, por isso que é. Opa! Ai, pula, não, não, é pra cá. Tem que ajudar meu parceiro também. Aê. Aê. Tem alguma coisa pra pegar deles? Não. Pra cá. Tree Strangler. Sei lá o que é isso. Mas peguei. Não sei o que é, mas peguei. O que é isso aqui? Spirit Flower. Tem um portão ali. Vai pra dentro de uma espécie de caverna. Então eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou só dar uma andada pela essa área, né? Porque o game ele tá travando, né?
Porque, como eu disse, eu tô dando upgrade, né? No upgrade não, update, né? Em dois jogos, então isso tá deixando o jogo, o computador travando. Isso fica ruim, então eu só vou dar uma vasculhada na ilha. Não vou fazer muita coisa, né? Pra não ficar um game muito ruim, né? Toma essa, ô porquinho. Tô vendo um macaco ali que eu tô ligado, hein? Opa! Pula pro lado, velho. Ai, meu Deus do céu, que susto! Eu ouvi um barulho, mas eu nem me liguei, velho. Vai, onde você vai? Opa, olé! Já era! Ah, não tem nada pra pegar deles. Eu tomei um susto agora, velho. Não esperava um jaguar, né? Nossa, agora é que eu não quero dar o rolamento, ele dá. Então... tem um bicho fazendo barulho pra cá. Macaco. Macaco. Toma essa, macaco. Macaco. Nossa, que isso. Macaco teletransportou. Nossa, eu aqui... nossa, meu galinha travou na pedra. Aí. Vamos ver, não tem nada, né? Macaco. Por que meu mouse travou? Macaco e jaguar, esses bichos aí, eu acho que não tem nada útil. Ó, tem um bagulho aqui. Aqui é de onde eu vim, tá. Tem uns ossos. Vamos ver se tem alguma coisa desse lado aqui. Aquela hora eu vim. Eu fui ali e tal. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Não tendo um crocodilo, tá bom. Crocodilo eu não enfrentei ainda. Eu também tô com medo da porra de enfrentar. Vocês estão ligados, né? Crocodilo é sempre foda pra enfrentar em jogo, velho. Tem um bicho ali. Vamos ali, vai. Vamos sempre onde tem bicho. Tirando o crocodilo. O que é que você tá reclamando aí? Vai, dá o rolamento. Nossa senhora. Vai, oh meu Deus. Tem hora que ele não dá o rolamento na hora que você quer. Nossa, agora ferrou. Aí, pega a carne. Carne. Mais carne. Vai lá fazer um banquete já. Tanta carne esses bichos. Deixa eu ver ali, ok. Aqui perto é onde que tá o cara, né? Ah, o cara tá aqui. A fogueirinha dele.
Vamos fazer um... Aí. Fazer uns negocinho pra comer aqui. Aí, beleza, foi. Deixa eu ver aqui... Usable provisions. Aí dá uma regeneração, beleza. Vamos fazer o seguinte. Vamos deixar aqui, eu tenho 71. O que é isso aqui? Não sei o que é isso aqui não, tem que ver lá. Crystal Touch. Ah tá, é um bagulho que ilumina. É, uma porcaria. 50 de vida, 25. Vamos usar esses aqui por enquanto. Fechou. Vamos ver o que tem aqui na praia pra esse lado. Ó, tem uns caranguejos gigantes ali. Não tô muito afim de trombar com eles. Olha ele ali. I get to use my weapon. Tá chegando outro, velho. Opa. Nossa, esse aqui me deu uma porrada. Esse veio na fúria. Aqui então, o que eu peguei? Uma concha. Concha. Caraca, só concha, velho. Vamos ver se tem nada. Porcaria, nem pra isso não serve. Mais um aí, mas não vou não. Tem um navizão ali. Mas por enquanto eu não vou lá. Cuidado que se tem alguma onça, né? Jaguar? É o nome de jaguar? O que era ali? Let me at him. Oh, tinha um bicho aqui do meu lado. That beast is never going to get up again. Nada. É um rinoceronte. Será que ele ataca? Ataca não, né, buchinho? Não ataca. Ah, ele não ataca, mas... Meu parceiro quis dar uma... Nossa, toma essa agora. Toma essa também. Nossa senhora, hein? Se o outro vinha ali, também ferrou. Eu tô quase no saco. Para! Para de me bater. O nome dele é Hammer. Vou pegar aqui comida pra variar. Vamos entrar no meio da floresta. Esses bichos... Ah, meu Deus do céu! Demônio da areia. Sand Devil. Ah, é mole, pô. Bicho chato. Nossa, tá travando demais. Vou fazer o seguinte, então, galera.
Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, porque tá travando muito, né? Como eu disse, eu tô atualizando aí dois games. Então, no próximo a gente continua melhorzinho aí, beleza? Então, é isso aí. Novamente, desculpa aí por causa disso, beleza? Mas, é o que eu falei, eu tenho pouco tempo aí pra me dedicar ao canal, mas eu tô gostando pra caramba. E obrigado aí pra galera que dá o suporte aí pro canal, beleza? Então, eu não vou pedir pra vocês curtirem o vídeo como eu peço, porque como o vídeo tá travando muito, tá de baixa qualidade, né? Então, é isso aí, beleza? Então, Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês. Valeu, fui!